Três pessoas ficaram feridas em um grave acidente que aconteceu na MG-179, na cidade de Poço Fundo, no sul de Minas. Os veículos se chocaram em uma curva no quilômetro 53, por volta da 1 hora da tarde deste domingo. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, testemunhas contaram que o veículo VW Gol estava em alta velocidade e invadiu a contramão em uma curva, batendo na lateral do Fiat Cronos. O motorista do Fiat, de 42 anos, confirmou a versão das testemunhas em contato com a polícia já no hospital. Ele sofreu apenas ferimentos leves e foi encaminhado ao hospital de Machado, na mesma região. Já o condutor do Gol, um jovem de 21 anos, teve diversos ferimentos e precisou ser encaminhado ao hospital de Alfenas pelo helicóptero Arcanjo do Corpo de Bombeiros. Ainda no Gol havia uma passageira de 20 anos que teve ferimentos nos braços e na costela. Ela foi levada ao hospital de Poço Fundo. O condutor do Fiat realizou o teste do bafômetro, que deu negativo. Os carros foram encaminhados para o pátio do Detran.